Fala aí, moçadinha, beleza? Então, galerinha, tô fazendo um videozinho aí rapidinho, somente pra mostrar aqui pra vocês um Black Bass único, meu recorde pessoal aqui do jogo, né? Grandinho ele. Acima de 6 quilos, tá bem difícil de sair esse peixe, né? Então tá aí, ó, consegui pegar ele, fazia alguns dias que eu tava tentando pegar esse maiorzinho aqui. Foi um dia bem produtivo no dia de hoje aqui na captura de peixe. E consegui então pegar esse peixinho aqui. Vou mostrar para vocês aqui o que que eu usei, né, para pegar ele, para quem tiver interesse de vir aqui pegar o peixe, né? Então vou mostrar o equipamento que eu usei aqui para pegar esse peixe aqui. Deixa eu tirar uma print dele aqui, porque não é todo dia que pega um desse, né? E vou mostrar então o que que eu usei para pegar ele aqui na Flórida. Bom, peguei ele bem na rapa aqui do final da noite, aqui, né, bem no pico maior aqui do gráfico. Eu usei para pegar esse peixe. Na verdade, aqui o equipamento, até usei um equipamento bem forte aqui, porque até eu queria agilidade né, para tirar os peixes. Então acabei usando esse equipamento mais forte, mas vocês podem usar aí o equipamento que vocês quiserem. Deu uma bugadinha, ele ficou, usei uma ranzinha ali num outro dia, e daí acabou bugando ali e ficando ali a imagem da ranzinha. Mas eu usei essa popper de 21 gramas, donzol 4/0, essa amarela e essa desse modelinho aqui. Eu vou mostrar aqui que é mais fácil. Essa amarelinha e branca com a cabecinha vermelha aqui. Então essa aqui que eu usei para pegar esse peixe. Aqui no período noturno para pegar o Black Bass, ele tá bem da hora. A partir da 1 hora aqui, ele só pega troféu e único. Eu acho que eu peguei uns 3, 4 únicos aqui nesse período e vários troféus, né? Então vale a pena ficar na parte noturna pescando sempre o Black Bass, porque está saindo bastante único e troféu nesse período. Então tanto faz nesse período, né, como está aqui após o dia parcialmente nublado, como nesses picos aqui, né? Você pode pescar aí até, né, até no caso na lua cheia aqui, você pode pescar até 1 hora da manhã, mais ou menos. Nessa outro modelo aqui de gráfico aqui da lua cheia, você pode pescar aqui até umas 23 horas. Depois muda lá para 1, 2 horas lá e termina de fechar o dia. Dá para pular, né, esses picos menores aqui, até para não perder muito tempo. Mas tá bem na hora de pegar aqui. E se vocês usar essa popper aqui, é bem da hora, tá pegando bastante peixe mesmo. Essa popper aqui do anzol 4/0. Beleza, pessoal? Ah, vou mostrar o lugarzinho, né, que eu tava jogando. Eu vou deixar aí no vídeo, né, aonde que eu joguei, mas eu vou mostrar. Então vocês podem jogar aqui toda essa área aqui, chegando de frente pro pier, né? É naquele lugarzinho que chegou na frente do pier aqui. Chegou na frente do pier, tem aquele canal ali que vai lá pro outro lago. Então vocês podem jogar em toda essa área aqui, como a pooper. Se jogar lá no matinho lá, ela vai enroscar, né? Então vocês podem jogar um pouquinho antes do matinho aqui. Eu vou jogar aqui, não sei se vai pegar alguma coisa, porque já tá 4h53, né? Já tá fechando o horário noturno. Mas é só pra vocês darem uma olhadinha, né? Então eu tava jogando lá, ó, vocês podem até trabalhar. Esse peixe aqui, você pode trabalhar até um pouco mais devagar, ele a popper. Não precisa fazer ele tão rápido, porque ele tá pegando mais fácil assim, com um trabalho mais lento da isca aqui no lago aqui, na parte noturna. Então vocês podem trabalhar ele com mais, né, mais na manha aqui, ó. Que se ele tiver por ali, ele vai bater. Eu vou mostrar aqui. Ah, não sei se eu vou conseguir, porque eu mudei de sala. Mas eu acho que eu vou mostrar para vocês no inventário que nesse dia de hoje eu peguei quatro, acho que quatro Black Bass.
E três foram até bem grandinho, né? Então, aqui você pode puxar a isca até bem pertinho aqui, porque tem um spot de um black bass que ele dá bem pertinho aqui. Ele vem sair com 6 metros aqui de distância. Então vocês podem trabalhar na manha aqui, que se ele tiver por aqui ele vai tacar isca. É como eu imaginei, eu não ia conseguir pegar nada agora mesmo. Mas eu vou mostrar aqui para vocês o meu inventário aqui no cesto de pesca. Na verdade aqui eu pesquei desde de manhã, então são vários black bass que eu peguei. Eu fui pegar uns robalos lá e acabei até pegando um robalo único, né? Então tá aqui, foram um, dois, três, quatro únicos. 4,911 kg, 5,628 kg, 5,850 kg e 6,157 kg. Então deu três bem grandinho aqui. E fica aí então a sugestão para vocês, quem quiser vir pegar os black bass aqui único na Flórida, venha nesse lugarzinho aqui, o canal de Ninféias, joga naquele espacinho ali que vocês vão pegar bastante ali, beleza? Então valeu, pessoal. Um abraço a todos aí e até mais.